Creta. 45 agora. 8! 8! Tá boa, hein? 8! Ele quer empatar, ele quer empatar. Não, tem que falar 5 e meia. Thiago, olha o Rafael lá. Cadê o Buiu? Ô, Buiu! Ô, Buiu! Olha o Rafael ali, ó. Ô, Rafael, você pegar a bola. Fecha com o Rafael. É o Marcos. Qual que vai? Vamos, Jô! Vamos, Jô! Eu? Joga, joga, joga,